Beleza, galera, estamos aqui para mais um vídeo de Among Us e hoje eu vou aproveitar e mostrar para vocês um bug que existe nesse jogo. Se você estiver na partida livre e quando estiver próximo a acabar a sabotagem aqui e todo mundo perder, se você entrar no duto neste momento, ó, entrei, tá vendo? Se você fechar isso aqui, você consegue se movimentar pelo mapa. Se você quiser testar no seu jogo, vai funcionar. Se você entrar no momento certo, você começa a andar invisível embaixo do mapa, pelo mapa. E fazendo isso, galera, eu aproveitei e tive uma ideia. Por que não usar isso aqui para fazer um jogo desse jeito com os meus inscritos? Exatamente, galera. Ficou curioso? Mano, é muito da hora. Já gravei o vídeo, ficou muito, muito interessante e eu recomendo vocês assistirem. Simbora. Beleza, mano. Impostor. Cara, eu não... O que eu mostrei pra vocês no começo do vídeo, eu não testei em partida online, tá? Deixa eu fazer a contagem aqui pra ninguém suspeitar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mano, vou ficar de boa aqui. Vou tentar pegar a confiança do vermelho. Então, assim, eu não tenho certeza. Eu não tenho certeza se por acaso dá certo. E eu não testei em partida online também. Quer dizer, o que eu fizer aqui é a primeira vez fazendo normal, tá? Funcionou quando eu peguei o código lá. Eu mostrei pra vocês lá no começo. Funcionou na partida livre. Agora, se vai funcionar aqui, eu não sei, mano. Ó, branco inocente. O amarelo já sabe. Então vamos ficar de boa. Mano, pior que eu não faço ideia de como que vai funcionar, cara. Deixa eu entrar aqui. Ó, vou mexer agora. Deu certo, mano. Mas eu consigo atravessar tudo? Não. Ah! Tá, então, assim, eu acho que não tá... Eu posso matar? Eu posso matar! Mano, deixa eu ver se vai dar certo isso aqui. Meu Deus. Deu certo, deu certo, deu certo. Mano, roubado. Roubado, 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 roubado. Eu não sabia que isso poderia acontecer, mano. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu, mano. O que que eu tô fazendo com esse jogo, cara? Daqui a pouco... Aí, reportaram. Nossa, fizeram muita task já. Onde? Vamos ver. Eric, calma aí, ele falou isso aqui antes de começar a partida, pelo amor de Deus, isso aqui foi antes de começar a partida. Corpo do verde no storage. Eric, eu tô fazendo um mod pra Among Us. Opa, Sed, só me mandar por e-mail. Às vezes o teste tá ligado? Então, não tá, mas alguns bugs estão fazendo ativar do nada. O último que eu vi passar foi o Rosa, mas ele deu teleporte. Teleporte? Ah, não, pera aí, eu matei quem? Eu não lembro quem... Ah, não, no storage foi o verde, foi eu que matei. Ok. Mano. Ai, mano. E galera, ó, eu vou explicar, todo vídeo eu tô explicando isso aí. Eu não tô usando um hack, eu não tô usando alguma coisa que se baixa na internet e funciona, não sei o que. Eu mesmo tô pegando e modificando Among Us e fazendo minhas peripécias, galera. Como assim? O jogo, ele é muito simples de mexer nele, entendeu? E aí o que acontece? É muito fácil quebrar ele, fazer essas coisas. Então às vezes eu só pego uma linha de código do jogo e jogo pra outro lugar, entendeu? É basicamente isso. Ou eu vejo quando... Por exemplo, como eu mostrei pra vocês no começo, eu consegui fazer isso na partida livre. Aí eu fui lá nos códigos, vi como que tava os códigos e eu só mexi lá de novo, entendeu? Então assim, ó, tô usando o que eu aprendi na faculdade, gente. Tô usando o que eu aprendi na faculdade. Vamos ver se vai dar certo isso aqui, ó. Eu vou... a galera vai me seguir, cara. Ó, eu vou trancar aqui. Ai, chegou gente ali, mano. Chegou gente ali, não posso fazer nada agora. Eu vou esperar um pouquinho pra galera ver que eu tô aqui, pá.
De boa, beleza. O vermelho, se não me engano, foi quem eu tinha ficado aquela hora lá e não matei, né? E eu não matei. Vou fingir que eu tô olhando o rosa aqui. Pior que a galera tá me seguindo, né, mano? A galera tá me seguindo. Tá, o que que eu vou fazer? Vou passar. Tranquei, ele vai passar lá. Não tem... Tem alguém aqui? Não tem ninguém. Eu vou entrar. E não dá pra atravessar, né? É como se eu tivesse do lado de fora, mas, tipo assim, se movimentando por dentro mesmo. Ai, mano, bem agora. O que que você apertou o botão amarelo? O que houve? Só falta falar que me acusou, mano. Só falta me acusar. Falar que eu tranquei a porta, mano. Claro. E aí, posso fazer uma pergunta? Claro. Que é, mano? Eu não fiz nada, cara. Ninguém me viu fazendo nada. Tu apertou pra fazer uma pergunta, então, né? Então, né? Vai me acusar, certeza. Porque quando você passou por mim na porta da cafeteria... Mano... Todo mundo fala isso, cara. Todo vídeo eu falo isso. Nossa, ainda bem que não votaram em mim, mano. Cara, o pessoal ainda continua nessa de ai, passou. Não, gente, isso aí não. Entendeu? Isso aí não, cara. Apesar de eu ser impostor, eu sou impostor, mas não, quase ninguém tá fazendo por isso. Mano, será. Ai, se eu ficar embaixo do duto. Se eu ficar por baixo, putz, resetou, cara. Daqui a pouco vai acabar a partida, mano. Eu não consigo matar ninguém. Deixa eu fazer um teste. Vou fazer um teste aqui, ó. Continua! Continua! Nossa, continua o negócio aqui de kill, gente. Meu Deus do céu, cara. Matei. Falou, valeu. Nossa! Pronto. Vou ter que falar. Preto. Acabei de sair da Mad Bay e ele matou no corredor. Nossa, mano, eu não vi nas câmeras, mano. Não sou eu, gente. Não sou eu, gente. Eu posso... Preto tava comigo. Ele passou por mim. Ele passou por mim. Nossa, esqueci de ver as câmeras. Eu tava... Gente, o vermelho... O vermelho, ele sabe que sou inocente. Vota no Eric. Não, gente, não vota, gente. Ai, mano. Aí foi tenso. Eu esqueci das câmeras, mano. Nossa, quase... Não, pouca gente votou. Ah, mano, não acredito, cara, que eu dei uma dessa, mano. Não acredito que eu dei uma dessa, cara. Eu esqueci total das câmeras, mano. Eu tava concentrado ali pra coisar o negócio, mano. Bom, galera, simbora, mano. Caí mais uma vez de impostor, só que tô com três. Tô com três aqui. Tô com três impostores, porque eu queria muito cair de impostor, cara. Ah, e eu não sei como que vai ser, entendeu? Nossa, eu tive que jogar trocentas partidas, mano. Trocentas. Ai, tá. Vamos na calma, vamos na calma. Vou falar aqui, ó. Corpo na elétrica. Corpo na elétrica, não vi ninguém. Eric, tá gravando? Tô gravando. Tô gravando. Beleza, quem tá com nós aqui, ó? Gabriel, Sherlock, o Eric Carfeig, aqui, ó. Todin, PHGO, ET Bilu, Evil K, Reddick morreu e o Brian. Ok, amarelo. Aí é bom. Aí é bom porque, mano, vou aplicar... Vou aplicar o golpe nele. Ah, mas daí vai dar ruim, gente. Vai dar ruim porque daí vai falar, nossa, mas daí a Maria tava andando com o Eric, ele morreu. Não era pra tá, mas o bug ativa sozinho. Esse visual task aí sempre fica bugado, mano. Olha o que, que eu vou fazer, galera. Eu vou tentar fazer um negócio que, assim, acho que vai ser curioso. Nossa, mano, eu tô nascendo fora. Eu tô nascendo fora, mano. Só que eu preciso esperar o cooldown. O problema é que o cooldown, ele não tá alto. Ai, mano. Vai abrir, vai coisar bem agora. Vamos ver. Ó, entrar, abrindo aqui. Tá, ó. Se eu entrar, eu consigo me movimentar aqui por baixo. Certo? A ideia...
é fazer... Ah, eu não posso matar o amarelo, mano. É eu conseguir matar alguém, entendeu? Bem tranquilão. Assim, aparecendo. Ai, mano, encontrar o corpo, cara. Eu não consigo aplicar a minha... o meu negócio aqui. Onde? Azul. Azul, mano. Agora ferrou, cara. Bom, são três impostores. Aí vão cair pra dois. Eu vi. E aí? Será que eu... Tava no Mad Bay. Putz, grilo. Vamos esperar. Vamos esperar, daí eu falo. Certeza, amarelo? Eu confio em você. Mas você precisa ter certeza. E o amarelo, mano? Eric, como que você tá andando? Como assim que eu tô... Como que eu tô andando? Eu vou estar no azul, mano. Com as pernas. Como você tá andando com as pernas? Como assim, mano? Ele me viu andando? Eu achava que eu ficava invisível pra eles. Ou não? Nossa, pior que o cooldown, mano. Alto demais. Toda vez que tem uma votação, cara. Toda vez que tem uma votação. Simular aqui, né? Que eu tô... Aqui, aqui, pá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pronto. Vamos ver, vamos ver. Vamos tentar aplicar aqui, ó. Calma. Entra aqui, entra aqui. Entra aqui, entra aqui. Ai, amarelo. Sai de perto, amarelo. Eu não quero te trollar agora, amarelo. Não vai dar certo isso aqui, cara. Ó, tô nas câmeras. Tô falando que não vai dar certo, cara. Eu vou precisar eliminar o outro impostor, mano. Se alguém acusar o marrom... Me segue. Onde? Corpo no cemitério. Mano, o amarelo e o... Amarelo e o... Vermelho tava comigo. Não. Vermelho não. Preto. Então, são dois inocentes. São dois inocentes. Vou tentar jogar assim, porque daí vai que expulso o outro impostor, entendeu? Acho que tem shields. Ai, mano. Ai, caramba. Eu não consigo. Nossa, mano. Ainda bem que eu vou ter skip, cara. Ainda bem que eu vou ter skip, porque senão o roxo ia de base ali, mano. Agora. Ai, mano. Vamos tentar, vamos tentar. Eu posso usar o duto logo no começo. Ó. Aqui. E daí eu uso o duto e fico de boa. Saca só. Usei o duto. E o cooldown ele continua contando, galera. Porque é como se eu estivesse em cima, entendeu? Ai, será que mostra o nome? Será que mostra o nome? Ai, mostra nome. Pra mim não mostra, mas acho que pra eles mostra, mano. Eu acho que é isso, galera. Eu acho que é isso mesmo. Por isso que me viram andando, entendeu? Ó, vamos ver. Vamos ver se o amarelo vai... Ó. Não. Não, ele não me viu. Ah, esse aqui vai de base. Pera, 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 pera. Ai, calma aí. Aqui, ó. Ai, não. Usei errado, usei errado, usei errado. Roxo, roxo, roxo. Ah lá. Ah lá, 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 lá. Lá vai ele. Lá vai ele, lá vai ele. Tá. Muito bom, mano. Ai, muito bom. Ok, encontraram. Encontraram. Onde? Que isso? Que isso? O que aconteceu, mano? ET Bilu. Vermelho, eu acho. Ai, estão acusando marrom, cara. Marrom? Ah! Se eu apertar espaço... Ai, caramba! Entendi agora o que, que eu fiz, galera. Ele passou pelo corredor. Cara, eu vou votar. Eu vou votar que eu quero estar de impostor solo aqui. Eu quero ver o que, que vai dar, mano. Eu acho que entendi o que, que eu fiz no jogo. Na verdade, não é que eu apelidei eu andar pelo duto, na verdade. É que quando eu tô no duto, eu bloqueia os meus comandos, entendeu? Eu acho que, na verdade, o que, que eu fiz, eu peguei e habilitei com que eu consiga andar embaixo do duto. Exatamente isso. Exatamente isso.
Por isso que eu tô saindo fora aqui, ó. Porque quando eu tô escrevendo, eu aperto WASD, entendeu? Ah, saquei o que tá acontecendo, mano. Agora entendi o que eu fiz. Agora entendi, mano. Bom, o que eu vou fazer? Eu vou dar uma trollada. Eu vou dar uma trollada aqui, ó. O vermelho tá arrumando aqui já. Vamos lá. Opa. Opa. O preto, ele vai apertar o botão, mano. O preto, ele vai apertar o botão. Ele não viu. Ele não viu o corpo. Ele não viu o corpo. Opa. Ah, ele atravessou. Ele vai encontrar o corpo. Ele vai encontrar o corpo. Beleza, eu tô com amarelo, mano. O amarelo confia em mim. O amarelo confia em mim. Vou fingir que eu vi. Vou fingir que eu vi. Mano, trancou aqui. Mano, o outro lá não vai ver, não? Já sei o que eu vou fazer. Já sei o que eu vou fazer. Vai, corre, amarelo. Corre, amarelo. Corre, amarelo. Corre, corre, corre. Vem aqui. Vem aqui, vermelho. Vem aqui, vermelho. Calma aí. Olha lá, olha lá. Lá vai ele. Lá vai ele. Lá vai ele. Ai, mano, é muito bom, cara. Ai, meu Deus do céu. Nossa senhora. Galera, consegui começar uma partida de impostor e fazer o objetivo do vídeo, galera. Galera, espero que tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal. Não se esqueça de deixar seu feedback nos comentários. Uma breve explicação rápida aqui do que eu fiz pra deixar o jogo assim. Eu simplesmente mexi nos códigos do jogo. E aí eu faço uma inversão de códigos ali, de tipo, aonde era pra estar um, eu coloco no lugar do outro, entendeu? É uma lógica básica que tem na parte de programação, que a gente pode facilmente mexer nisso aqui. E como o Among Us é um jogo muito fácil de mexer, não é muito difícil fazer isso. Por isso que facilmente existe hack por aí, entendeu? Provavelmente os hacks mexem nas mesmas linhas de código que eu tô mexendo no jogo pra poder fazer isso, mas de uma maneira mais bruta, entendeu? Mas é isso, eu tô explicando isso porque eu sei que muita gente vai falar que eu sou hack e tudo mais. E aí que tá usando hack, não sei o que. Eu tô tentando explicar isso aí mais pra tentar aliviar um pouquinho isso aí. Mas eu sei que não vai adiantar. Mas pra quem quiser confiar, tá aí a explicação, beleza? Aqui na descrição tem minhas redes sociais, Twitter, Instagram e meu Discord pra quem quiser me acompanhar. Quem tem mais de 13 anos pode participar do Discord, onde eu chamo a galera pra jogar lá, mas vou começar a chamar em outros lugares também. Talvez pelo Insta. Então se vocês quiserem, me sigam no Insta, que acho que eu vou começar a chamar por lá, beleza? Também. Então, muito obrigado, espero vocês na próxima. Valeu, um abraço, Eric. Falou.